Já é noite na pequena Campo Grande de Minas Gerais. E é a primeira vez que uma equipe de TV aparece por essas bandas. E eu, que não sou bobo nem nada, vou começar pelo melhor lugar da festa, a cozinha. Lá do lado de fora tá fazendo no mínimo 5, 8 graus. Mas aqui, ó, na cozinha, ao lado desse fogo, tá bem quentinho. E quem comanda toda essa turma aqui é o chefe Alexandre. Quantas pessoas mais ou menos circulam por aqui nessa cozinha sua aí? São as 40 pessoas que me ajudam aqui na cozinha. Agora a fogueira é grande, mas também o pessoal gosta de comer muito, né? Como bastante. Muito mesmo, né? Muito. Eu tô vendo cada panela pequenininha por aqui. Só pelas nossas contas, quanto de feijão que se gasta na festa? 180 quilos de feijão. 180 quilos de feijão. Arroz? 200 quilos de arroz. 200 quilos de arroz. E também tem salsicha por aqui, né? Tem cachorro quente. Tem cachorro quente, né? Você tem noção mais ou menos quanto? Mais ou menos umas 800 salsicha. Agora, o que me chamou a atenção aqui, no meio dessa cozinha toda, claro, né? Que foi esse torresmo aqui que eu tô, né? De olho grande, mas também a quantidade de ovos. 1000 ovos. 1000 ovos? 1000 ovos. E faz o que com tanto ovo assim? Tudo no tropeiro. Eu posso fazer um pedido? Sim. Eu tô com uma fome. Tô com uma fome. Eu vou te fazer um pedido, comer uma coisa que eu gostaria de comer, assim, nesse momento. Adoro ovo, gente. Posso comer um pouquinho de ovo? Sim. Posso? Pode. Jura? Então, beleza. Olha aqui, então eu separei a minha colherzinha pro meia quantidade. Posso colocar? Sim. Só um pouquinho, né? Sim. Tá bom? Bom. Você acha que eu gosto de ovo? Sim, bastante, não? É? Isso aqui, minha gente, é só pra abrir o apetite. Afinal de contas, a festa só tá começando. Bora? Olha, isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. E depois de cometer o pecado da gula, eu vou pra missa rezar. Mas essa aqui é uma missa sertaneja. Tem tanta gente, mas tanta gente, que parece que a igreja encolheu. Espia só. Gente, a festa aqui tá boa, viu? E batendo perna por aí, olha só quem eu encontrei, o seu Carlinhos, tudo bem? Tudo bem. E como é que é pro senhor ver toda essa repercussão, tantos anos dessa festa aí? Essa festa é uma festa centenária, desde menino que eu lembro dela aqui, tá até hoje. Como é que o senhor, a emoção do senhor ver todo esse pessoal reunido, uma tradição que, segundo o senhor, já é centenária? Qual que é a emoção? É grande demais. Eles vem falando através dos meus avós, né? Já falava na festa. E a gente já tô com 65 anos. Deu de menininho que eu lembro da festa aqui. E é verdade que o senhor namorava muito por aqui, nessas redondezas? Nada, uma e outra só. Como é que você chegava pra menininha pra namorar aqui? Ué, chegava e falava, né? O que você chegava e falava pra ela? Falava que tava afim, né? Ah, é? É, ué. E o que você falava pra ela? Falava assim, como é que é? Vamos bater um papo? Como é que é? Vamos o quê? Bater um papinho. E aí, esse papo? Esse papo podia render, né? Virar namoro, né? Ah, é? É, ué. Por isso que essa fogueira aqui só crescia, viu? Só crescia. É, né? Nesse ano, a festa de Campo Grande recebeu o teatro, um contato que encantou os dois lados. Vocês são de onde? Belo Horizonte! Você já tinha visto uma fogueira dessa daí? Não, desse tamanho não. Não? O que você achou quando você chegou aqui e viu uma fogueira daquele tamanho lá? A gente ficou muito impressionado porque é uma festa que está perdendo a força, né? Essas festas regionais, festas do interior estão sumindo. E quando a gente vê uma cidade em que tem uma festa tão bonita, com uma fogueira desse tamanho, a gente ficou muito impressionado. Agora, essa fogueira, você viu que tinha uma pessoa lá em cima, eu vi. subindo. Você ficou espantada? Nossa, na hora que eu abri a janela e vi a fogueira, eu falei assim, não, igual retardado. Enquanto a fogueira não acende, vamos fazer o seguinte, vamos tocar um pouquinho, porque afinal de contas vocês são artistas, não é isso? Né? Vamos cantar um pouquinho pra gente poder esquentar? Então vamos embora? Vamos lá? Então vamos embora. Eu pedi numa oração ao querido São João que me desse um matrimônio. São João disse que não, São João disse que não. Isso é lá com Santo Antônio. Ai, Santo Antônio! Pedi numa
coração. Hoje é São João, que me dá São São João, você tem... Canta alto! Isso é lá com Santo Antônio! Viva São João! Viva São Pedro! Viva São João Batista, É, a dança tá boa, mas a festa tem que começar, né, gente? Missa feita e os festeiros dão 3 voltas em torno da igreja, carregando o mastro que inicia a cerimônia que bota fogo na fogueira. Mastro no céu e agora o momento mais esperado da noite, a queima da fogueira gigante de Campo Grande. Gente, olha só o que eu encontrei aqui nessa festa, ó. A dona Santinha, 87 anos, agora tá fazendo frio de lascar e ela não perde essa festa de jeito nenhum, né? Não? De jeito nenhum. Sempre tá por aqui. Todo ano eu tô aqui. Impecável assim. Assim. Desse jeito. Desse jeito. Se tiver forró, eu tô dançando forró. Ah, é? A senhora sempre participou dessa festa? Toda a vida, nunca perdi um ano. Mas dona Santinha, 87 anos, tá fazendo um frio danado. Não, mas... Não é nada de senhora dormir, não? Mas frio não mata, não. Não? Não. A senhora, desde criança, a senhora vê essa fogueira aqui? Desde a fogueira, mas mais pequena, mais baixo. Aí o tempo foi passando, ela foi subindo. E quando a senhora era pequena, que a senhora via a fogueira, o que a senhora pensava? Mas nós era acostumado a fazer fogueira em casa, né? Rezava terra, fazer em casa, e daí acostumado com fogueira. Ah, é? E quando a senhora era criança, a senhora vinha pra cá? Aí vinha, meu pai vinha de carro de boi, nós íamos pra cá. Aí nós ficávamos forró dançando, né? Quando cansava, então nós íamos dormir. Eu com 4 anos eu já dançava na sala. E meus amigos, tudo já morreram. É? Mas a senhora tá firme? Só eu que não morro. Eu tô fazendo hora extra, meu filho, tem não sei quanto tempo. A senhora falou que tá fazendo o quê? Hora extra. Hora extra. Vamos embora dançar então? Aonde? Agora aqui? Aqui não, aqui não tem sanfona. Vamos embora. O pessoal coloca em casa. Mas não tem sanfona. Põe a mão aqui. Vamos embora dançar então, pode ser? Pode. Esse eu tô indo, gente. Essa daqui é a dona Santinha, 87 anos. Filha da fogueira. Eu me empolguei aqui com a dona Santinha e resolvi, claro, também cair no forró. Então, vamos embora, afinal de contas, né? A festa até é boa. Geraldo, obrigadão mesmo pela força aqui.
nesse dia que eu amei. O Brasil e Minas Gerais inteiro vai conhecer Campo Grande. Nossa, você não imagina a satisfação que é nossa. Obrigadão, viu, gente? Olha, a festa de vocês foi maravilhosa. A gente fica por aqui. Na próxima semana tem mais programa. E eu tô... Solta o som, DJ! E eu tô indo dançar forró. Semana que vem tem mais. Tchau, gente! Ó, Rastafé é bom, viu? Cai, balão aqui na minha mão. Não vou lá, não vou lá, não vou lá, tenho medo de apanhar. É lindo ver balão subir no céu de São João, mas há medo do fogo que faz quando cai aqui no chão.